Você conhece uma placa de bruxismo? Foi feito um escaneamento da boca do paciente, escaneamento digital. Então vem esse modelinho. É uma paciente que faz muito apertamento noturno e ela tem dores na musculatura, às vezes até enxaqueca. E aí eu indiquei para ela essa placa de bruxismo. Ela é uma placa bastante confortável porque ela é de acrílico, onde o paciente morde, então ele encosta a mandíbula nessa parte lisa e ele acaba deixando a mandíbula mais solta e acaba relaxando a musculatura da face. Aqui onde encaixa os dentes superiores, ela é de silicone, então ela é mais confortável e o paciente não sente aqueles dentes apertados.